Bom dia a todos, graça e paz a todos os irmãos, mais uma vez juntos nesta programação, nesse Devocional Diário, encerrando a nossa programação semanal. Com este Devocional, como sempre estamos fazendo, lendo o Evangelho de João, e hoje nós vamos ler o capítulo 7. Estamos com o programa hoje gravado, por conta de nosso deslocamento aí para a cidade de Blumenau, onde à noite teremos mais um culto. Culto esse que não é transmitido, né? Nós vamos apenas gravá-lo e na sequência, né, durante a semana, a gente vai rodar aqui, disponibilizar no canal. João, Evangelho de João, capítulo 7, versículo 1 em diante, nós lemos assim. E depois disso, Jesus andava pela Galiléia e já não queria andar pela Judéia, pois os judeus procuravam matá-lo. Estava próxima a festa dos judeus, chamada a Festa dos Tabernáculos. Disseram-lhe, pois, seus irmãos, sai daqui e vai para a Judéia, para que também os teus discípulos vejam as obras que fazes. Porque não há ninguém que procure ser conhecido que faça coisa alguma em oculto. Se fazes estas coisas, manifesta-te ao mundo. Porque nem mesmo seus irmãos criam nele. Disse-lhe, pois, Jesus, ainda não é chegado o meu tempo, mas o vosso tempo sempre está pronto. O mundo não pode vos odiar, mas ele me odeia a mim, porquanto dele testifico que as suas obras são más. Subi vós a esta festa. Eu não subo ainda a essa festa, porque ainda o meu tempo não está cumprido. E havendo-lhes dito isso, ficou na Galiléia. Mas quando seus irmãos tinham subido à festa, então subiu ele também, não manifestamente, mas em oculto. Ora, os judeus procuravam-no na festa e diziam, onde está ele? E havia grande murmuração entre a multidão a respeito dele. Diziam alguns, ele é bom. Outros diziam, não, antes engana o povo. Todavia, ninguém falava dele abertamente por medo dos judeus. Mas no meio da festa subiu Jesus ao templo e ensinava. E os judeus maravilhavam-se, dizendo, como sabe este letras não as tendo aprendido? Jesus respondeu e disse-lhes, a minha doutrina não é minha, mas daquele que me enviou. Se alguém quiser fazer a vontade dele pela mesma doutrina, conhecerá se ela é de Deus ou se de fato falo de mim mesmo. Quem fala de si mesmo busca a sua própria glória. Mas quem busca a glória daquele que o enviou, esse é verdadeiro e nele não há injustiça. Não vos deu Moisés a lei? E nenhum de vós observa a lei. Por que procurais matar-me? A multidão respondeu e disse, tens demônio, quem procura matar-te? Respondeu Jesus e disse-lhes, fiz uma obra e todos vos maravilhais. Pelo motivo de que Moisés vos deu a circuncisão, não que fosse de Moisés, mas dos pais. No sábado circuncidais um homem. Se o homem recebe a circuncisão no sábado, para que a lei de Moisés não seja quebrantada, indignai-vos contra mim, porque no sábado curei de todo um homem? Não julguei segundo a aparência, mas julgai segundo a reta justiça. Amados, um trecho maravilhoso que nós tiramos muita coisa, muito aprendizado. A começar pelo ministério de Jesus, que nem mesmo na sua própria família, eles criam nele. Sua família estava um tanto dividida no tocante à fé em Jesus. Quantas famílias ainda hoje permanecem divididas quando o assunto é crer em Jesus ou não? Porque crer na tradição dos homens parece ser mais fácil do que crer em Jesus. Como vimos ontem, os sermões de Jesus são muito diretos. Não há espaço nas palavras de Jesus para o orgulho. Exemplo disso é que no versículo 17 e 18, ele vai falar sobre fazer a vontade daquele que o enviou, buscar a sua própria glória ou buscar a glória daquele que o enviou. Um genuíno enviado de Deus, ele vai sempre buscar trazer glória ao nome de Jesus Cristo. Um verdadeiro enviado de Deus procurará exaltar o reino de Deus, e não a sua própria glória, o seu próprio nome. Quando você ver alguém exaltando o seu próprio nome, o seu próprio ministério, por melhor que seja, por mais bonita que seja a história daquele ministério, se ele começa a exaltar a si mesmo, você deve ficar em alerta. Porque aquele que busca a glória daquele que o enviou, esse é verdadeiro. E não há injustiça nele. Ou seja, ele é um justo. Suas obras são justas. Por ter um sermão objetivo, direto, franco, como Jesus tinha, ele causava impressões por onde ele passava, boas e ruins. O versículo 12 diz que havia grande murmuração entre a multidão a respeito dele. Alguns diziam, ele é bom. Outros, não, ele está enganando o povo. Essa mesma impressão dupla, um servo de Deus também vai enfrentar em seus dias. De um lado você vai ter aqueles que vão enxergar e dizer, sim, isso é a verdade. De outro lado, você vai ter principalmente os fanáticos à religião, vão estar dizendo, não, eles estão enganando o povo. Ora, enganar o povo com a Bíblia, somente com a Bíblia, ficando com a Bíblia e dizendo a Bíblia é a única regra de fé e prática, isso é enganar o povo? Preste bem atenção com o que estão dizendo. Preste bem atenção com as falácias que estão levantando. As doutrinas bizarras, completamente antibíblicas. Jesus diz, olha, não julgue pela aparência, mas julguem. Então nós devemos julgar. Sim, julguem segundo a reta justiça. Faça o seu julgamento de acordo com a reta justiça. E no que tange a doutrina, principalmente, faça a sua análise de acordo com a palavra, de acordo com a Bíblia Sagrada. Quem é que está pregando o que a Bíblia pregou, dizendo o que a Bíblia disse. Eu tenho sempre repetido isso. Coloquem Jesus Cristo de volta como centro da sua adoração. E quando você fizer isso, entenda que você vai ter uma reação dos dois lados. De um lado, alguém dizendo isso é a pura verdade, e do outro, alguém dizendo são enganadores do povo. Mas nós permanecemos clamando e defendendo o Evangelho de Jesus Cristo e nos posicionando por Ele. Que assim seja também na tua vida, que você tenha força para vencer, para se posicionar sempre pela Palavra de Deus. Amado Deus, nesse momento, Pai, nós elevamos os nossos pensamentos ao Senhor, rogando a Ti a cura, a libertação, ó Deus, de toda a opressão, de toda a enfermidade. Que o Senhor possa entrar em cena na vida de cada um dos seus filhos. Que o Senhor nos ensine a viver uma vida cristã, a andar em justiça. Que nossos atos sejam justos. Senhor, guarda-nos no decorrer desse dia, na viagem, nos afazeres dos irmãos, cada um, no seu trabalho, nos seus afazeres. Sê conosco no decorrer desse dia. Que a sua presença esteja com cada um de nossos irmãos. Nós pedimos e te agradecemos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe, que Deus te dê um excelente final de semana, que as bênçãos de Deus sejam derramadas sobre o seu lar. Amanhã nós voltamos, ao vivo, diretamente da igreja aqui em Curitiba, com mais uma escola bíblica às 9 horas da manhã. Deus te abençoe, um excelente dia para você e para a sua família.